O projeto Judô para Todos no município de Bacabal trabalha com cerca de 200 crianças, que tem um objetivo muito importante de, além de trabalhar a disciplina, o esporte, ajudar nas atividades escolares, trazendo assim um melhor desempenho das crianças nas atividades escolares. Às vezes a gente brinca aqui quando está quase para terminar. Gosta de fazer esporte? Sim. O que você tem a dizer nesse momento para os professores, aquele que ensina as coisas para vocês? O que tu diria para ele? Obrigada por esse ensinamento que você dá para nós. Isso aqui. Cair, derrubar e também meus senseis. O que foi que tu aprendeu tanto? Com esse sensei Isabelle e com o sensei Abraão. O que foi tanto que você já aprendeu aqui? Eu aprendi a cair, derrubar, derrubar os outros, mas não derrubar eles sem machucar eles. Você vem todos os dias? Sim, todas as quartas e sexta. E como é que tá na escola? A gente sabe que vai voltar daqui a pouco as aulas, para poder participar do judô tem que estar também ok na escola. Como é que vai ser? Vai se dedicar na escola? Sim. E é porque lá na escola, às vezes eu ensino os coleguinhas lá, que a professora às vezes está ensinando as outras pessoas, aí eu também ensino as outras crianças. O que foi que tu mais aprendeu com todos os seus companheirinhos? Eu aprendi a derrubar todos eles. Eu gosto bastante deles. Eles são meus colegas assim, de judô, tem... dois lá do colégio. Eu cheguei hoje, não sei. No primeiro dia do judô, o que tu pretende aprender aqui? Eu quero aprender a cair. A cair, né? Mas vai querer também derrubar? Uhum. Como é que tá na escola? A gente sabe que daqui, ó, tem que estudar bem. Como é que vai ser na escola? Também estudar bem, mas é que ainda não tá. Nas aulas. Mas quando começar a aula vai ficar bem, não vai na escola também? Uhum. Eu estou muito orgulhosa e tenho o maior prazer da minha filha participar desse projeto. Acho de suma importância, porque além de tirar a criança de outras atividades, por exemplo, a criança não vai para a rua, ela tem um objetivo, que é vir para o judô. Isso para mim é muito gratificante. Minhas duas filhas participam. Além de ajudar na escola, vai ajudar também na questão disciplinar, porque o judô cobra muito isso. Como é que a senhora avalia o trabalho da sua filha, que já fazia parte, e dessa que começou hoje? Muito bom, um desenvolvimento incrível, porque eles aprendem não só a luta, a se defender, mas também aprende a desenvolver o comportamento também. Além deles ensinar a defesa pessoal, eles ensinam também o comportamento. Como a criança se comportar, como desenvolver na sociedade. Isso é de suma importância. A criança que vem participar do projeto, a gente ensina principalmente a filosofia do judô, que é ser um cidadão, né? É ensinar respeitar o pai, ser bom na escola, e as outras filosofias do judô que eles aprendem aqui dentro do tatame. O que eles mais cobram de ti? Ah, professor, eu quero aprender isso. Ah, é porque o judô é um esporte muito bonito, né? Quando eles veem as quedas, que são bonitas, eles ficam doidos para cair. Também eles gostam muito de brincar com os coleguinhas aqui dentro. Dentro do projeto, você que faz parte dele de uma forma como professor, o que você acha mais bonito, mais importante para eles? Eu acho mais bonito dentro do projeto e no judô todo, que eu sou professor, né? Eu gosto de que a gente tenha a oportunidade de mudar a vida das crianças. A gente ensina uma filosofia muito bonita que fica para o resto da vida. Não se aplica só dentro do dojo, mas se aplica fora também. O Judô para Todos já é a sua segunda edição. Já temos a primeira edição. Temos o núcleo 1, que funciona na Escola Militar de Tiradentes, e aqui é o núcleo 2, né? O projeto cresceu, aí contamos aí com apoio da Medeiros, sem ela seria impossível a gente estar fazendo isso aqui hoje.
Governo do Estado é um projeto que chega para somar. Uma praça, nessas condições maravilhosas que tem que ter um projeto maravilhoso. Por isso nós tomamos a atitude de vir aqui e estar transformando ele num projeto de ocupação, que é ocupar espaços onde se tem para se praticar esporte. E hoje, Bacabal, isso aqui é o cartão postal da cidade, por isso nós tomamos a atitude e está sendo bem aceito pela comunidade. Depois que começou as aulas aqui, nós já estamos com a fila de espera de 102 crianças em procura de vagas. Professor Mauro, hoje tem quantas pessoas, quantas crianças, quantas pessoas que fazem parte desse projeto? Nós temos 150 alunos antigos e entrou mais 50, então nós temos 200 crianças sendo atendidas e 50 na fila de espera. Professor, quem ainda deseja entrar, participar dessa fila de espera, porque a gente sabe que é um projeto muito importante, que visa, acima de tudo, de trazer a prática do esporte, do judô, mas, acima de tudo, também cobrar aquela parte educacional. Por isso que o Judô para Todos, nós fornecemos uma equipe multidisciplinar, não só com sanseis de judô, como profissionais de educação física, mas também com acompanhamento pedagógico. Nós temos uma equipe de 8 pessoas dando toda assistência, nós fazendo acompanhamento na escola. E, infelizmente, no momento, nós estamos com 102 crianças na fila de espera para a terceira edição. Nós estamos fazendo um cadastro de reserva para que a gente consiga absorver a partir do mês de setembro essas crianças. Mas é todo um processo, nós vamos estar novamente protocolando, esperar uma aprovação e a captação de recursos para que a gente possa estar novamente, porque tudo é gratuito. E o material é caro, o lanche é caro, tudo isso é caro. Para isso a gente tem que ter apoio de alguém. Se não tiver, impossível eu, um simples professor, fazer isso só. Professor, o que é tanto necessário para a criança, para a pessoa que deseja fazer parte do projeto Judô para Todos? Um dos requisitos tem que estar matriculado em escolas públicas, devidamente matriculado, e fazer a inscrição e a gente coloca na fila de espera. Aí, sem nenhum problema, a gente aqui absorve aqui. A nossa meta não é a formação de um grande atleta, e sim da cidadania.